Uma live aí, ó. Tá adiantado pra caramba mesmo. Os apartamentos acho que já estão todos vendidos mesmo. Todos já estão com cortina. Se tem cortina, indica que tem moradores, certo? Isso aí, pessoal, estamos saindo aqui da cidade agora. Estamparam, né, o buraco aqui que tava aqui nessa lateral aí, né? Tinha visto um vídeo aí na rede social aí, né, que tava bem estragado mesmo aí, né? Essa beirada aí, né? Beirada não, asfalto, né, quer dizer, né, pessoal? CB300 pra trás de mim. O cara dá uma camuflada no farol dela, né? Ficou meio mascarada, né?
160. O cara lá vai, mas que lá vai. Animado ali mesmo, né? Temos aí o radar 60 km/h. Pessoal, joguei pro canto pra não me voar aquela água suja, né? Meu Deus do céu, os buracos formando na pista mesmo. Você tá doido, mano. Vamos pegar a chuva aí no meio do caminho aí, ó. Tá aí, pessoal, um monte de lote à venda aí, ó. Lotes comerciais, né? Se você quiser montar seu galpão, fazer sua empresa aí, ó. Aí tem espaço aí para você realizar a sua construção aí.
sujou a viseira tudo já, meu. Caramba, meu. Ó, que bacana a colheita aí, galera. Colheita de milho. Vamos esperar aqui, que eu não sei o que esse caminhoneiro vai querer fazer. Se ele vai virar aqui à esquerda. Vai não. Pessoal, bem-vindos a Jaci. Proibido virar à esquerda. Vamos ver para onde que ele vai. Se ele vai virar aqui, não, ele vai direto. Choveu aqui na região de Jaci. É o que eu tava descendo a serra, né? Tava dando pra ver que tava chovendo, né?
entrega. Aí, aqui já não tá chovendo, ó. Aí, pessoal, por aqui já não tá chovendo mais, ó. Marina Sete Ilhas. Quarenta km por hora. Funcionando não. Galhos de árvore pelo caminho aí caído.